Sabe quem que usa muito camiseta gola V? O Kevin de This Is Us. E se você já assistiu esse seriado, você sabe que ele tem uma proposta bem magnética no visual. Ele é um ator famoso que tem aquele ar ali de galã e traz esse aspecto sedutor, sexy para sua imagem. E a camiseta gola V funciona perfeitamente dentro dessa proposta. Então, para a gente começar a refletir sobre como utilizar esse item aqui, que inclusive eu estou usando para gravar esse vídeo, é importante a gente diferenciá-lo em relação a uma camiseta de gola normal, né? Gola careca, gola redonda, aí você pode chamar como você quiser. O detalhe em V, ele é um decote nessa peça, ou seja, ele dá uma aprofundada aqui na região do nosso peitoral. A gente costuma associar a palavra decote à roupa de mulher, mas também existe na roupa de homem, obviamente, e o V na gola é um aspecto decotado. E a gente sabe que o decote, ele traz essa proposta um pouco mais sensual, justamente porque mostra mais a pele nessa região aqui do peitoral. Então, quando a gente fala de camiseta gola V, é essencial a gente ter em mente que não existe só um tipo de V, uma forma de decotar a gola da sua camiseta. Você pode ter uma gola V super curta, que às vezes você nem consegue diferenciar que é uma gola V, porque parece mesmo uma gola canoa, né? Uma gola redonda. E você pode ter uma gola V super decotada, chegando aqui até a metade do seu peitoral, uma intermediária como essa que eu tô usando. Aí o raciocínio aqui é muito simples: quanto mais decotada a camiseta, mais desse apelo magnético, sexy vai trazer. Se for um decote exagerado, aí já começa a ficar um item muito diferenciado, né? Muito ousado, disruptivo, algo que fica mais difícil de você usar no seu visual de uma forma equilibrada. Então esse é o primeiro ponto essencial para a gente refletir: o tamanho do decote que você vai usar. Primeiro ponto: se você usar um decote muito curto, você vai perder essa proposta mais magnética da gola V, porque você não vai mostrar essa região do seu peitoral. Então, na verdade, nem faria muita diferença em relação a uma gola careca. Então eu não vejo muito por que usar um decote muito fechado de V. E se você usar um decote muito aberto, fica uma coisa muito ousada, muito chamativa. O intermediário é o lugar mais seguro para a gente apostar na nossa gola V, onde a gente vai conseguir imprimir esse aspecto um pouco mais magnético no visual, mas também sem chamar tanta atenção. Segundo ponto bem importante da gente falar é que a gola V, o decote em V, além desse aspecto magnético, ele traz um pouco de descontração maior do que a gola redonda. Claro que camiseta, independente da gola, tá? A camiseta, ela sempre vai ser uma peça casual, uma peça mais descontraída do que uma camisa. Mas dentro do universo das camisetas, a gola V, ela traz ainda mais descontração, uma coisa ali mais divertida, se é que a gente pode colocar assim, do que a gola redonda. E um terceiro ponto bem importante de a gente pensar sobre a gola V é o caimento que ela vai ter no seu corpo. Repare essa peça aqui que eu estou utilizando, como ela tem um caimento mais slim fit em mim. Aliás, essa camiseta aqui, ela é da Lowy, a nossa parceira desse vídeo, onde você vai encontrar camisetas gola V para comprar, justamente com esse decote que não é muito aberto, tampouco muito fechado. Eu acho um decote bem interessante esse que a Lowy oferece nas camisetas gola V deles. Com essas peças você vai conseguir trazer esse ar magnético, descontraído, sem chamar muita atenção, sem correr grandes riscos, vamos dizer assim, tá? Então eu te convido a visitar o site da Lowy para conhecer as golas V deles e também outras peças. Eles têm gola careca, eles têm Henley, eles têm calçatino, tem várias peças que o homem básico ama lá na Lowy. E aí, se você quiser fazer sua compra, você ainda ganha 15% de desconto se usar o nosso cupom. Então vamos deixar os detalhes da marca na descrição para você. Se já conhece a Lowy e conhecer as golas V, não sei como fala, desculpa. E se você ainda não conhece, conhecer o trabalho deles, que é bem legal, tá? O terceiro ponto, que é em relação ao caimento, é, mais uma vez, a gente vai utilizar a lógica para pensar nesse sentido. Se você está utilizando uma peça que tem algum apelo magnético, um pouco mais sexy, não faz muito sentido você usar um caimento regular nessa gola V. Ou seja, que tem tecido sobrando. Não tô nem falando de camiseta larga, desleixada, porque essa em nenhum contexto a gente deveria usar, a não ser dentro de uma proposta streetwear, mas que daí é outra coisa, tá? A gente tá falando aqui de uma moda mais básica, casual. Mas quando você usa uma gola redonda, se você quer usar uma camiseta com corte mais reto, tudo bem, até que faz sentido. Mas a gola V, como ela tem essa proposta mais magnética,
com caimento Slim Fit, ela se enquadra melhor, porque o Slim Fit também traz esse ar um pouco mais magnético, entende? Então veja, gente, não é que é proibido, nem mesmo um erro, você usar uma gola V com caimento regular, um corte reto. Pode usar se você se sente confortável, se você gosta, mas um caimento Slim Fit na gola V vai combinar melhor com a proposta magnética desse item, beleza? Agora tem uma coisa muito importante no quarto ponto aqui que eu quero trazer para você. É claro que a gola V, ela vai acabar dando uma realçada aqui na região do peitoral, porque o decote chama atenção para essa região. Então, se você tem um peitoral trabalhado, vai fortalecer essa imagem. Só que, gente, pelo amor de Deus, é uma camiseta democrática. Ela não vai servir somente para quem tá com um corpo em forma, entendeu? Para quem tá malhado. Se você é magro, se você é gordo, se você está magro ou está gordo, enfim, independente de como está o seu corpo, você pode tranquilamente utilizar a gola V, porque é uma peça democrática, a gente não pode ficar enquadrando ela só para quem tem um tipo de corpo. É claro que se você não quer chamar atenção para essa região aqui, se você não quer trazer esse toque levemente mais magnético, aí você utiliza uma gola redonda, normal mesmo. Mas se você quer trazer isso independente do seu corpo, gente, pode usar, por favor, tá? E outra coisa que a gola V faz no seu visual, e aí é o quinto ponto que eu queria colocar, é dar uma alongada aqui na região do pescoço. E aí que, mais uma vez, a gente utiliza a lógica para pensar em questão de proporções de silhueta. Se você é muito magro, você tem um ombro um pouco mais curto, tá? Você não tem um ombro largo, você tem um ombro curto. O que a gola V faz? E até se você tem, de repente, um pescoço um pouco mais comprido, agora a gola V, como eu falei, ela alonga o seu pescoço. Quando ela dá uma alongada na região do pescoço, ela naturalmente dá uma encurtada, tá? É lógico que isso é um jogo de imagens, tá bom? É uma impressão que ela faz visual, não é que ela vai encurtar fisicamente o seu corpo, mas visualmente ela dá uma encurtada no seu ombro e dá uma alongada no seu pescoço. Então, se você já tem ombros curtos e já tem pescoço longo, pode ser que você não queira reforçar essa imagem. Então, olha a diferença do discurso de pode ser que você não queira reforçar essa imagem do que você não pode usar, entendeu? A gente não tá falando que você não pode nada, você pode fazer o que você quiser. Mas se você não quiser reforçar essa imagem, não se sente confortável com essa imagem, a gola V não é a melhor peça para você. Uma gola redonda, um pouco mais fechada, vai ajudar a trazer um pouco mais de volume para o seu ombro, a de encurtar um pouco a região do seu pescoço, entendeu? Agora eu sei que muita gente vai perguntar, ah, então a gola V, ela alonga a nossa silhueta, ela aumenta o nosso tamanho. Eu não diria que ela chega a causar tamanha revolução na nossa imagem. Eu iria com um pouco mais de calma, porque, cara, é um detalhe que não é algo extremamente gritante no resultado final do seu look. Ainda mais se você escolher um decote que não seja tão acentuado. Se for um decote mais acentuado, maior é a impressão de alongamento dessa região aqui, né? Na verticalidade vai causar. Só que se for um decote um pouco mais modesto, como esse mesmo que eu tô usando, essa impressão não é tão forte. Então, eu nem entraria nessa questão de homens baixinhos ou homens altos usar, se for um decote mais moderado. Agora, se for um decote mais acentuado, aí essa questão do prolongamento na vertical dessa região aqui do pescoço tal fica ainda mais forte, tá? Então, o mais importante é você desenvolver autonomia para conseguir pensar sobre esses aspectos e decidir o que é melhor para você, para o seu corpo e para a imagem que você quer passar. Isso posto, falando sobre combinações, a camiseta gola V descontraída que é, vai combinar perfeitamente com outras peças casuais, como calça jeans, calça de sarja, calça tiro funciona bem, um tênis casual com bota vai funcionar bem também. Aí eu só pensaria o seguinte, tá? Pensa comigo, mais uma vez, vamos utilizar a lógica aqui. A camiseta gola V, ela é uma peça um pouco mais respirável do que a gola redonda. Por quê? Porque ela é mais cavada, né? Mais decotada, mostra mais o corpo, então traz uma mensagem mais leve, um pouco mais respirável. A bota, em oposição, é uma peça mais fechada, cano alto, uma coisa mais robusta, que remete, não é que você só pode usar nessas condições, mas remete a outono, inverno. Então eu tomaria um pouco de cuidado, tá? Um pouco de cuidado, só pensaria antes de fazer essa combinação, de gola V com bota,
Dá pra fazer? Dá pra fazer. Não tô falando que não pode, só pensaria como não deixar a camiseta, que é mais leve e respirável, deslocada de um visual com bota, entendeu? Então, por exemplo, vamos dizer que você tá com um coturno, um pouco mais robusto nos pés, uma calça preta, aí você coloca uma camiseta gola V bem decotada, branca. Ou seja, uma peça leve pela cor e pelo decote, com peças mais pesadas, como coturno e uma calça preta. Pode ser que ela fique meio deslocada nesse visual, entendeu? Então é só esse raciocínio que eu queria sugerir que você fizesse antes de combinar. Mas que dá, dá, só toma cuidado. E em relação a peças um pouco mais formais, até dá para usar a gola V, só que daí você já tá indo naquela proposta do high-low. O que é o high-low? É você combinar peças descontraídas e peças formais em um mesmo visual. Você tá trazendo propostas opostas em um mesmo look. Isso adiciona um toque de ousadia, de criatividade na sua imagem, e você tem que ver se é isso que você quer propor. Então dá para você utilizar de repente um sapato casual ou até uma bota social com uma calça de alfaiataria e uma camiseta gola V colocado dentro da calça para trazer um pouco mais de elegância, comunicar essa formalidade maior. Claro que em qualquer look que você fizer, se você colocou camiseta gola V ou gola redonda, já não é um look formal, não é. Por mais que as outras peças sejam formais, a camiseta ela já quebra qualquer formalidade, tá bom? Mas vai ser um look casual, elegante, vamos dizer assim, com um toque ali de ousadia e criatividade. E aí, nesse aspecto, agora sim, nesse aspecto, eu já sugiro mais fortemente que seja uma gola V com caimento um pouco mais slim fit no corpo, porque o slim fit ele vai comunicar essa elegância maior, que vai comunicar com essas peças formais. Se for uma camiseta muito reta com peças formais, ela pode ficar excessivamente descontraída, tá? A combinação fica mais difícil, eu diria. Então, estudando esse vídeo com carinho, você já vai ter um caminho bem pavimentado para utilizar a sua camiseta gola V com estilo. Mas se ficou qualquer dúvida, você pode deixar nos comentários que a gente vai trocar ideia. E se de repente eu deixei de dar alguma dica importante, você adiciona aqui nos comentários também para contribuir com o conteúdo desse vídeo. Mais uma vez, você encontra a sua gola V lá na Laue e ganha desconto na sua compra, detalhes na descrição. E tô deixando outros conteúdos sobre camisetas para você continuar assistindo e implementando aí na sua imagem, tá bom? Obrigado, gente! A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!